Boa tarde a todos, tudo bem? Estão me ouvindo bem? Quem está mais aí? Olha que maravilha, gente! Eu tinha que tirar uma foto de vocês. Eu queria estar aí. Estou com inveja. Gente, sensacional! Melhor forma de assistir uma palestra. Só na Campus, né, gente? Campus Party. Boa tarde, pessoal. Eu sou a Fabiola Paz, sou cofundadora da Neomode. Neomode é uma startup aí que está há 3 anos no mercado. Nós somos uma plataforma para o varejo. E ao longo da palestra, enfim, o objetivo não é apresentar a Neo, é contar um pouco do que a gente está aprendendo sobre essa transformação do Omnichannel no varejo. E no final, eu combinei de deixar uns 10 minutos para vocês poderem fazer perguntas. Enfim, se quiserem me abordar também durante a apresentação, não tem problema. Só de curiosidade, quem aqui é varejista? Levanta a mão. Opa, então tem bastante gente cheia de dores, buscando algumas soluções. Quem é de tecnologia? Só para eu entender, legal. Então, pessoas para a gente se unir, para ajudar. Quem é da área de design, produto, X, UI? Legal. Tem indústria aqui? Tem alguém de indústria? Que bom. Então, a gente tem um omnichannel aqui, né? Tem lojas físicas, tem loja online, tem tecnologia, tem um pouquinho de tudo. Bem, pessoal, bem rápido me apresentando. Eu trabalhei durante 14 anos como executiva no varejo. Eu fui 12 anos da C&A. Corre no meu DNA loja física, então eu venho do mundo físico. Em 2014, eu fiz um pivot. Em startup, a gente usa esse conceito de pivotar. Eu pivotei a minha carreira tradicional, que era em operações e lojas, e fui estudar fora por um tempo, e foi quando eu descobri esse tema do Omnichannel. Eu estava nos Estados Unidos, numa NRF. NRF é considerada a maior feira de inovação em varejo, acontece todo ano em janeiro. E nesse ano de 2014, eu me lembro que nem vocês, eu assisti as palestras do evento lá em Nova York e fiquei extremamente incomodada, porque de cada 10 palestras que eu assistia, 8 falavam de um tal de Omnichannel. E eu nunca tinha ouvido falar de Omnichannel, isso em 2014, e já era um assunto que nos Estados Unidos já tinha 3 anos, Estados Unidos e Europa, em 2014, já estavam implementando Omnichannel há 3 anos. E eu não sabia nem o que era. Fiquei extremamente incomodada, voltei para o Brasil, resolvi me aventurar no mestrado, fui fazer um mestrado profissional em desenvolvimento de tecnologias Omnichannel. Foi quando eu comecei a estudar, a entender modelos internacionais. No Brasil, a gente praticamente não tinha nada entre 2014 e 2015. Quando eu concluí o mestrado, que foi em 2016, aconteceu aqui em São Paulo um hackathon da L'Oréal. Quem aqui já ouviu falar de hackathon? É uma maratona de programação que tinha um prêmio, gente, de R$100 mil. Pensa que a pessoa tinha uma dissertação guardada na gaveta e uma oportunidade de vir aqui para São Paulo construir alguma coisa para uma indústria. E aí a gente veio, eu dava aula numa universidade lá em Curitiba, a gente venceu essa competição, foi fevereiro de 2016, e aí foi aí que nasceu a nossa plataforma. Então é legal que vocês estão participando da Campus, eu sei que tem gente de desenvolvimento, e na Campus está rolando hackathons. Dentro de hackathons podem surgir novas empresas, podem surgir novas tecnologias. Então, eu migrei totalmente, eu trabalhei no varejo, depois eu fiz esse mestrado, aí vim para esse hackathon, junto com os meus sócios, a gente ganhou a competição e nasceu a plataforma da Neomode. Eu estou empreendendo há 3 anos, ajudando essa plataforma a, de certa forma, amadurecer no mercado, com a principal missão, que é ajudar o varejista a entregar uma verdadeira experiência omnichannel. Atualmente eu dou aula na ESPM, dou aula na USP, na IBMEC também, nessa área de inovação, tecnologia e experiência de atendimento. Qual que é a agenda de hoje, pessoal? A ideia é falar um pouquinho para vocês sobre essa jornada omnichannel atual, tradicional, e também apresentar para vocês o que vem depois dessa jornada omnichannel, qual é a próxima onda de um bom omnichannel implementado. Então, vou passar um pouquinho por isso, vou falar um pouco do conceito de omni. Tem muita confusão conceitual do que realmente é omnichannel.
Então, eu vou tentar clarificar um pouquinho. Vou mostrar um panorama global e um panorama nacional de startups focadas em Omnichannel. Mostrar alguns cases que fica mais prático, né? Quem que de fato está entregando o Omnichannel, como está entregando. A gente tem excelentes cases no Brasil hoje. Então, o mercado já amadureceu muito e a gente agora vai entrar numa era do Omnichannel muito mais madura. Eu falo que 2019, 2020, todo o varejo tende a amadurecer muito mais. Por que que a gente está aqui, né, pessoal? E por que que o Omnichannel surgiu em 2011, ou seja, 8 anos atrás? Eu falo que a culpa é da Charlotte. A culpa da Charlotte de eu ter que ter ido para o mestrado, estudar arquitetura de tecnologia para poder conseguir entregar uma experiência Omnichannel. Por que que a culpa é da Charlotte? Porque a Charlotte é a consumidora ou o consumidor que todo dia está entrando na nossa loja física, está com mobile, ou seja, com o celular na mão, registrando tudo que ele está vendo dentro da loja e muitas vezes ele vai embora sem comprar. Eu não sei se vocês sabem, mas em média a taxa de conversão de fluxo de cliente que entra na loja física e sai sem comprar é de quase 90%. Tem redes varejistas que convertem 10%, 15% no máximo do fluxo que entra na loja todo dia e sai sem comprar. É muito baixa a taxa de conversão. E essa Charlotte, o que que acontece? Ela sai muitas vezes sem comprar, só que dentro do conceito do Omnichannel, a gente consegue, quando a Charlotte está fora da loja, ativar ela com uma promoção, ativar ela com uma oferta para tentar resgatar ela de novo para essa compra. Nessa jornada aqui, a Charlotte, quando sai da loja, essa marca é a Macy's, uma marca famosa dos Estados Unidos. Quando ela está fora da loja, manda um push de um produto que ela favoritou dentro da loja física. E esse push, que é uma notificação no celular, vem com um cupom desconto. E aí, o que que acontece com a Charlotte, gente? Quando ela chega em casa, ela entra naquele push, ela vê aquele cupom desconto, ela não resiste, ela entra no e-commerce. E aí, quando ela entra no e-commerce, ela coloca aquele desconto que ela ganhou, o cupom, no carrinho de compra. E vocês acham que a Charlotte gosta de ficar esperando 7 dias para o produto chegar em casa? Ou vocês acham que a Charlotte gostaria de, no dia seguinte, poder retirar o produto numa loja mais próxima? Ela quer, obviamente, instant moment. O Omnichannel tem muito desse conceito. E é o que ela faz. Ela habilita no e-commerce o código de desconto e ela agenda, ela verifica, né? O e-commerce já informa para ela a loja física mais próxima que tem aquele produto disponível no dia seguinte. E aí, gente, essa loja ela é tão inteligente, é tão Omnichannel, que a loja física já recebe essa notificação no sistema de caixa, a equipe de loja já deixa separado esse produto e no dia seguinte, quando a Charlotte acorda, ela vai 10 horas retirar o produto naquela loja escolhida. E ela fica extremamente feliz, porque ela teve no dia anterior, não comprou, depois ela chegou no e-commerce, ativou o cupom, no dia seguinte ela voltou na loja, já tinha o produto dela separado numa área destaque de clique e retire, e ela comprou mais. Existem números, pessoal, nos Estados Unidos e na Europa, que em média esse fluxo do click and collect, que o cliente vai na loja no dia seguinte ou no mesmo dia, gera um incremental de ticket médio de até 50%. Se ele gastou R$100 online, quando ele volta na loja física, ele gasta mais R$50. O vendedor ganha a comissão dessa venda online no PDV, porque ele separa para fazer o picking, e quando o cliente volta na loja, o vendedor ganha um pouco mais de comissão. Essa jornada é uma jornada simples, pessoal? Essa é a nossa realidade hoje no varejo? Quando a gente compra online, a gente pode trocar na loja física? Se a gente comprar online, a gente já pode retirar no mesmo dia na loja física? Alguns varejistas já estão indo por esse caminho, mas a grande maioria, quando o cliente agenda online para retirar na loja, transfere o estoque do e-commerce, leva 4 dias, 5 dias para chegar na loja e muitas vezes essa experiência do consumidor fica comprometida.
Então, essa é uma jornada que a gente fala 360. Todos os canais aqui, eles se comunicam. A loja física se comunica com o e-commerce se comunica com o aplicativo, as redes sociais. Então, uma palavra-chave que correlaciona a omnicanalidade é a fusão e a integração dos canais. E aqui, vocês podem perceber, esse é um relatório que saiu da 4C, em média, 27% do tráfego mobile finaliza a compra na loja física. E, em média, 28% do tráfego do e-commerce finaliza a compra na loja física. Então, a gente tem uma migração muito clara do comportamento do consumidor que começa a comprar online e termina efetivamente na loja. O cliente gosta de ir até a loja. Né? A gente fala que na loja física, de fato, acontece um encantamento. E para a loja é muito bom, né? Porque quando eu trago o cliente para a loja, é onde a gente consegue fazer todo um atendimento diferenciado. Uma outra característica importante de mostrar é essa evolução para vocês. Né? Então, a gente sai aí do ano 2000, olha como a gente está atrasado, pessoal. No ano 2000, a gente tinha um varejo global muito forte no conceito single channel. O que era o conceito do single channel? Um único canal de venda, ou só a loja física, ou só a loja online. Depois a gente migra para o conceito de multi-channel, que é eu diversifico. Além de eu ter a minha loja física, eu tenho a minha loja online. Porém, eu não sincronizo nada no atendimento ao consumidor. Depois a gente evolui para o que a gente chama de cross-channel. A grande maioria dos varejistas no Brasil hoje estão dentro do cross-channel, que é, de certa forma, estimular um canal e o outro para esse cliente comprar. Por exemplo, a modalidade do clique retire tradicional, que é sai o produto do e-commerce, envia para a loja física e o cliente retira na loja física. Esse é um exemplo de cross-channel. Eu estou só estimulando, eu não estou totalmente integrado, estou parcialmente integrado e estou estimulando uma compra entre os canais. Quando a gente entra no omnichannel, é quando a gente de fato consegue sincronizar todos os sistemas. O sistema da loja física, o sistema do e-commerce, o aplicativo do consumidor, tudo isso se conversa de forma única. E uma das coisas que vem após o Omni, que eu vou falar um pouco mais no final, é a era do Commerce Relevance. Que o que quer dizer isso? Como eu tenho dados únicos de compra do cliente em todos os canais, eu consigo atendê-lo de forma muito mais personalizada. Eu consigo saber que a Fabiola é apaixonada por Golden. Então, independente se ela está no website, independente se ela está na loja física, independente se ela está no mobile, eu vou ativar ofertas de acordo com o CPF da Fabiola e não mais ficar mandando ofertas genéricas. Então, a próxima era do Omni, depois que todo o banco de dados e toda a informação ela é uma só, é a gente atender as pessoas de forma mais única e não mais de forma generalizada. Que hoje a grande maioria do varejo ainda trabalha ofertas muito generalizadas. Começando a falar um pouquinho de cases, o primeiro varejista que eu comecei a estudar e a, de fato, aprender com eles o que é o Omnichannel foi a John Lewis. Eles são da Europa. A Europa tem muitos cases de sucesso de omnicanalidade. E eu gosto muito dessa fala do presidente, que ele diz que depois que ele integrou os canais, os clientes passaram a gastar 3 vezes mais do que eles gastavam quando ele não tinha os canais integrados. E eles abrem os números. Esse é o ticket médio anual que um cliente dessa marca compra. O cliente que só compra no online gasta em média $270 por ano. O cliente que vai somente na loja física gasta em média $424 ano. O cliente que compra nos dois canais gasta $1,325 por ano. Na Macy's, esse multiplicador chega a ser 8 vezes e na Target, esse multiplicador chega a ser 4 vezes, conforme o Google passou recentemente uma atualização. Então, é nítido, é um super esforço para o varejo fazer todos esses canais. Que delícia! Vamos lá, gente, Campus Party! O ano passado aconteceu a mesma coisa. Vocês estão me ouvindo bem? Tá,
Thales, eu vou te matar. Então vamos lá. 4 vezes mais a Target, 8 vezes mais a Macy's e a John Lewis. Aqui eu consegui esse número, que é o número público aí deles, de realmente de incremento de venda com as integrações. Gente, tem um monte de número aqui, eu vou simplificar. Isso aqui é o seguinte: o varejo global hoje transaciona 23 trilhões de dólares no mundo. É bastante coisa. Espera. Melhor esperar? Posso tocar? O varejo. Não. Tá fazendo mal pra eles. O varejo global no mundo transaciona 23 trilhões. E o que que é interessante, gente? Desses 23 trilhões, somente 13 transacionam no online. E, cara, tá impossível, né? O varejo global transaciona 23 trilhões. Desses 23 trilhões, somente 2,8 são no online. O que que eu quero dizer com isso? No Brasil, somente 2 a 3% das vendas acontecem no canal digital. Os 98% da venda acontecem no mundo físico. E por isso que o Omnichannel, ele vem exatamente para fortalecer a venda online com os estoques da loja física. Porque no fim, o consumidor gosta da conveniência de poder acessar o produto rápido, poder retirar ou receber em casa de forma mais rápida. Então é mais para trazer essa... No mundo hoje, 11% só é o percentual da venda online e no Brasil são somente 2 a 3%. O Brasil é o país que tem a menor participação da venda online em relação ao mundo. E os maiores países, né, são a APAC, que aí é a Ásia, a China. A China chega a ter quase 40% da venda total do varejo no canal online. Tá dando para ouvir? Subi mais. Boa, obrigada. E aí, um outro dado, em relação ao online, como é que está reagindo a venda mobile e o website? Isso também é um outro dado bem importante. Essa curva azul marinho é a curva da participação da venda mobile commerce versus a venda web commerce. Em 2018, o mobile já representou 64% da venda em relação ao total da venda online. No Brasil, o ano passado, o mobile commerce já representou 40% da venda online. Então, o varejista que ainda não entrou no mundo mobile tem que ficar atento, porque cada vez mais o mobile commerce vai vender mais do que o web commerce. Isso é uma transição que a gente está passando muito forte dos canais digitais. Por que o mobile commerce? Porque o mobile commerce a gente já localiza o consumidor, a gente consegue mandar ofertas por localização, a gente tem uma série de ações de CRM, ações de relacionamento que o website não permite a gente ter a mesma precisão. Aí tem aqui alguns motivos. Em média, o ticket médio no mobile é 3 vezes maior do que o ticket médio no website. A taxa de conversão de carrinho de compra é 3 vezes maior no mobile commerce em relação ao website. Vamos ver um pouquinho o que as startups estão aprontando em relação ao Omnichannel. Isso aqui é um estudo global que mapeia 151 startups de varejo por todo o mundo. Dessas 151 startups de varejo, eu dei um zoom nas startups de Omnichannel. E eu trouxe um case para vocês, que eu peço para soltar o vídeo aí bem rápido. Essa startup. For Carrie, a night out starts with a day of shopping. And, of course, a quick visit to the mobile site of her favorite brand, Giovanna Dodici. Carrie downloads the brand's native app for exclusive access to the new collection. With a swipe and a tap, she quickly finds the perfect dress and chooses the convenience of in-store pickup.
A push notification lets her know the dress is ready. Geolocalização, Samantha, her ofertas, store associate, receives a geofence alert that Carrie is nearby. Order history and real-time inventory are instantly accessible on the new store retail app, increasing Samantha's upsell opportunities. For checkout, Carrie uses Apple Pay. No need for forms, passwords, or waiting at the register. The new store mobile retail platform offers unrivaled engagement in a mobile-first world. And the engagement continues beyond the physical store. Carrie gets a recommendation for shoes that would look great with her outfit. She buys them right in the chat window and requests 60-minute delivery. New store smartly routes the order to Samantha, who double-checks store inventory. The next steps are made effortless by New Store. She prints the label, puts the shoes in a bag, and requests a driver to pick up the items from the store. In no time, the driver and shoes are on their way, and the car and the package are trackable by both Carrie and Samantha in real time. A push notification lets Carrie see her driver's picture and when he's arriving. She hopes the night goes as smoothly as the day. The time has arrived and everything is perfect. Well, maybe not. Carrie opens the app, quickly finds her order, and requests an instant exchange. Samantha gets a ship from store request. But now she doesn't have the right size. So, New Store reroutes the order to the next best location. And soon the shoes are on the way to the restaurant. Carrie gets the good news. The driver is just a minute away. What a relief! From instant exchange to quick change. The original shoes are returned. And Carrie lets Samantha know she's a lifesaver. Carrie doesn't miss a beat. Mas o que que tem nessa plataforma da New Store? Mobile commerce por causa da conveniência, integração com o sistema da loja para poder ver estoque em tempo real, integração com a entrega, Uber, pode ser Log, pode ser Rappi, pode ser Intellipost, pode ser o teu parceiro regional, enfim, alguém que recebe uma notificação, vai coletar esse produto na loja e leva para o cliente. Uma visão 360 do consumidor. Esse outro exemplo aqui é um exemplo da IKEA. Gente, outro varejista, referência internacional em omnicanalidade, é essa marca da Suíça. E vejam que legal. Solta o som aí, solta o vídeo para mim, por favor. Essa plataforma é da Augment. É uma startup também, muito famosa, que ele começa com um bot, gente. Aqui eles já evoluíram para um robô de atendimento no mobile. Ele colocou o produto para o robô, pedindo o que ele quer. O robô foi no e-commerce, está retornando o produto para esse cliente. E olha o que que vai acontecer, gente. Lembra quando lançou o Pokémon? Eu fiquei desesperada. Esse negócio vai impactar o varejo. Dito e feito, realidade aumentada. O produto do e-commerce aparece no celular do cliente. Ele está em casa, ele não está na loja. Daqui a pouco vai aparecer ele na sala com a imagem do produto, ou seja, ele está visualizando como é que o produto vai ficar na sala dele. E aí ele está comprando, gente. É uma experiência de compra usando um bot, usando o app, integrado com e-commerce, pagamento e realidade aumentada. Então, é realmente uma conexão de toda uma experiência. A IKEA, para mim, hoje é uma das melhores varejistas no mundo, que, de fato, já tem em produção uma solução dessa funcionando. Então, fica como uma segunda referência. A gente gosta também, né, quando eu apresento esse tema do Omnichannel, de falar um pouco da NRF. Esse estudo aqui é o estudo de 2018. A NRF de 2019 acabou de acontecer. E eu vou falar para vocês o que mudou em termos de inovação de uma NRF para outra. O ano passado tinham três áreas com muitas inovações, que nem a Campus Party, né? Várias startups apresentando. E tinham algumas destaques de Omnichannel também, que eu vou comentar com vocês.
Só para vocês saberem, esse foi o radar de 2018. O radar de 2019 foi anunciado ontem. Em 2018 foram 50 startups. Em 2019 foram 31, diminuiu um pouquinho o número de startups, mas não tiveram nenhum, grandes mudanças de um ano para o outro. Ano passado, em termos de Omnichannel, e esse ano também se repetiu, a gente teve, deixa eu passar aqui para vocês, o exemplo da Nextail, pode soltar aí para mim, só para reforçar o que eu já comentei desse novo Omnichannel, que é o seguinte, essa plataforma... Baixa só um pouquinho o som, deixa bem baixinho. Basicamente, para ajudar a loja nessa questão da integração de canais, essa plataforma usa RFID para contar e digitalizar, virtualizar os estoques da loja, essa Nextail. E em tempo real, os estoques são mapeados no sistema. Do estoque disponível da loja. Vocês vão ver aqui, por exemplo, uma consulta em várias lojas de produto. E essa plataforma automatiza toda essa inteligência para viabilizar essa experiência para a Charlotte que a gente falou. Principalmente do Ship from Store, que é ajudar a disponibilizar esses estoques entre as lojas. Então, foi o destaque de 2018 em termos de inovação desse novo Omnichannel. A gente já tem cases no Brasil, eu vou mostrar, desse tipo de solução implementada. Vou passar aqui só por causa do nosso tempo. O último exemplo que eu quero dar de uma startup da NRF é da Slice. Solta o som, baixa um pouquinho também, que esse é animado. Isso aqui foi um festival que aconteceu nos Estados Unidos, da marca Tommy Ralph Lauren. As pessoas que participavam do festival eram convidadas para baixarem o aplicativo do desfile. E aí, gente, o que a Slice trouxe de inovação no Omnichannel? As pessoas podiam tirar foto de qualquer look. E na hora que tirava a foto, Ering, já aparecia o produto no e-commerce, no mobile. Então, o cliente tira uma foto e já aparece o carrinho de compra. Então, isso aqui é fantástico. A gente tem um case no Brasil, que é o da Renner, que já está por meio de foto, você tira foto de qualquer coisa, e ele já vincula ao produto, e o cliente já pode pagar, já pode comprar e colocar no carrinho de compra. Então, foi um sucesso, tiveram conversões de compra muito mais alto por causa dessa experiência. Imagina você está em casa, você tira a foto da margarina, tira a foto de um produto e já aparece para você a loja física que tem estoque ou algum item para comprar. Vamos falar de Brasil, gente. Não tem como falar de Brasil e não falar da Magazine Luiza como sendo a primeira referência em Omnichannel. Eu acredito que todo mundo aqui acompanha ou é impactado de alguma forma por eles, seja pela loja física, seja pelo mobile. A Magazine Luiza lançou o aplicativo deles em 2015, já são mais de 29 mil downloads. Eles já têm 7 milhões de pessoas ativas que todo dia são impactadas com alguma oferta, com alguma promoção. Dona Lu, eu brinco, desde a década de 90, ela já pensa em Omnichannel. Ela não começou a pensar em Omnichannel de 2015 para cá. Ela já construiu a estrutura da Magazine Luiza. Outra rede que eu gosto de exemplificar muito é a C&A. Isso aqui foi um case que eles fizeram 2 anos atrás, que eles entraram com uma coleção na loja física, uma coleção nova. Essa coleção tinha painéis digitais que, quando as pessoas curtiam no Instagram ou curtiam no Facebook, esse cronômetro ele atualizava o número de curtidas. Então, enquanto a loja física, o cliente estava passeando, ele estava vendo como é que estava sendo impactado no Facebook, a aceitação do público. Então, é um tipo de exemplo de comunicação e integração omnichannel. Simples, mas efetiva. Né? Uma coisa não é tão complexa de fazer. É muito claro, né, gente, todos os varejistas no Brasil
o Omnichannel já virou uma pauta estratégica. Isso aqui são exemplos de varejos que estão, de fato, integrando seus canais e entendem que é altamente relevante. É só um reforço. E vamos falar da nova fase. O que tem de novo vindo por aí? Né? Eu acho que já fica muito claro que nós temos um problema. 63% dos consumidores no Brasil desistem de comprar online porque demora muito tempo, na capital, 7 dias para o produto chegar. No norte e no nordeste, 20 dias para o produto chegar. 15% é o custo adicional ao frete. Então, o preço fica 15% mais caro porque ele tem que comprar e aguardar esse produto chegar. E a gente tem 79% dos varejistas no Brasil que ainda não conectaram o seu e-commerce com a loja física. E aí, gente, como eu falei, ó, a jornada atual é essa. Ó. O cliente compra online, vai para o CD, do CD vai para o caminhão, do caminhão vai para a doca, alguém na loja tem que receber, separar. Isso aqui leva 7 dias na capital. Com a nova fase do Omnichannel, a gente encurta esse processo para 0, porque a gente integra com as lojas. A gente virtualiza os estoques das lojas para venderem online. A gente usa a geolocalização para poder permitir essa eficiência de entrega. É, cada vez mais, né, o cliente quer velocidade, o cliente não quer demorar para receber o produto, ele quer frete grátis. Quem aqui gosta de pagar frete? Ninguém, né? Dói no bolso pagar frete. Por que não pagar frete grátis e consumir de uma loja que eu estou mais próximo? E as pessoas querem, de alguma forma, não quer demorar para receber em casa também, como eu já comentei. Outro dado, uma pesquisa que o Google fez recentemente, e que ficou muito evidente, as lojas físicas se tornando mini centros de distribuição, apontou que 48% dos clientes valorizam a retirada rápida na loja. Então, isso cada vez mais em pesquisas tem se consolidado. E a loja física, ela passa a assumir um novo papel. Eu sempre falo, eu, quando fui gerente de loja, eu nunca fui preparada para fazer picking, para separar produto, para embalar produto, para que o cliente possa buscar ou eu disparar o produto da loja para algum lugar. A loja física agora, os gerentes de loja, as equipes de loja, vão ter que aprender novas competências, porque eu nunca fui treinada para fazer processos logísticos. Né? E a loja física agora ela passa a ter um papel de um mini centro de distribuição em que surgem novos desafios e novas competências, porque o cliente quer conveniência e a loja física, de alguma forma, pode suprir essa conveniência. Então, isso aqui é bem importante, é uma mudança, né? A loja sendo um mini CD. A gente tem um case aqui em São Paulo, muito legal, de um shopping center, que é o Cidade Jardim. Não sei se vocês já visitaram. O Cidade Jardim, hoje, eu posso considerar que é o primeiro shopping center do Brasil, se não um dos primeiros, que entendeu essa questão das suas lojas servirem para venda online. E hoje, algumas lojas do Cidade Jardim, por meio do e-commerce, vendem online. Através do Ship from Mall, o cliente pode passar no shopping e retirar o produto no concierge. Através do Click and Collect, compra e retira direto na loja. Através do Return to Store, o cliente pode devolver o produto que ele comprar online direto na loja. Ou através do Same Day Delivery, gente, que é a entrega expressa até 2 horas da tarde em São Paulo, na localização que o cliente escolher. São 4 processos de omnicanalidade que estão funcionando dentro de um shopping multimarca. São várias lojas vendendo online. É um super exemplo recente. Eles foram bem discretos na divulgação, mas vale a pena vocês verem que está no ar. Um outro grande exemplo é a Centauro. Centauro também foi uma das pioneiras a implementar o Omnichannel no Brasil completo, que a gente fala. Não é só clique e retire, tem o ship from store, tem o showrooming dentro da loja física. O Omni tem aí uns 7 processos que a gente fala. E a ideia realmente é o varejista ir um a um entregando essa experiência da Charlotte que eu comentei com vocês.
A gente tem um exemplo da Mercado Móveis também, é um exemplo, um case que foi desenvolvido pela ANEEL, que são 198 lojas físicas no Paraná, Santa Catarina e em São Paulo, e cada loja virou um CD para venda online. Qualquer produto que o cliente coloca no carrinho, o app localiza onde o cliente está e diz a loja física mais próxima com estoque disponível. O cliente consegue fechar a compra e a loja física recebe em tempo real a venda no sistema de caixa. Tudo sincronizado. É, um outro exemplo também que a gente percebe muito forte, aqui é só um reforço das lojas virando um CD, são os bots. Né? A gente percebe que além do mobile, os bots e principalmente a voz, o voice commerce, vai vir com força total nessa nova era do omnichannel. O cliente vai querer navegar, conversar com o robô e o robô ajudar a localizar uma loja mais próxima ou entregar o produto até o cliente. Então, são algumas tendências que a gente vê muito forte dentro desse novo omnichannel. Pessoal, o novo omnichannel existe para a gente atender bem a Charlotte. Charlotte é só uma brincadeira, é só uma forma de dizer que a tecnologia ela é meio, o fim é entregar a melhor experiência para o consumidor. E esse consumidor é mutante. Ele está o tempo inteiro. Hoje, texto para bot já não é mais tão eficiente. A gente já tem que ir para a voz. Vamos ter tudo que aprender a programar voz. Se quem não sabe programar voz, quem é de tecnologia vai ter que adquirir essa expertise. Por quê? O nosso consumidor está exigente e a gente está aí exatamente para atendê-lo da melhor forma. Então, a ideia geral era essa, né? Era passar para vocês um pouquinho desse panorama. Esses aqui são alguns dos clientes que a Nelmold atende no Brasil. A gente começou pela L'Oréal, enfim, fomos passando aí. Queremos chegar a todo o Brasil, de alguma forma, atender pelo menos um varejo em cada região. E muito obrigada, vou deixar aqui o meu contato no próximo slide. E abrir para perguntas. Eu sei que eu tenho pouco tempo, 10 minutinhos aí, mas dá para vocês explorarem. Foi mais um overview mesmo. Perguntas. Segura aqui, tá? Não segura embaixo. Boa tarde, eu sou o Célio. Tudo bem, Célio? Eu coordeno a parte de marketing de um grupo de varejo no Espírito Santo. Legal. Onde a gente tem o atacado, as lojas físicas e o e-commerce. Eu queria saber de você, com essa integração do omnichannel que a gente está passando por isso lá agora, é um pouco tarde, mas fazendo isso. Sim. E como é que você vê essa questão de fiscal, uma vez que as lojas, se elas não estiver dentro do grupo, se for franquia, com pick-ups, comprar e retirar na loja e vice-versa, uma vez que ela não está dentro do grupo, essa questão financeira, mas a parte tributária e contábil. Como é que faz isso uma vez que eu compro no e-commerce, faturo ali, não faturo na loja física? Legal. E não, eu não consegui uma resposta, então, muito precisa. Legal. A respeito disso. Então, nessa nova fase do Omnichannel, a gente adiciona um novo processo. Esse era o primeiro caminho para fazer o click and collect. Você faturava do e-commerce e mandava o produto do e-commerce uma nota de transferência. É importante, tem que ter uma operação de transferência para mudar os estoques. E aí o cliente passava na loja e buscava. A segunda fase do Omni é não mais vender estoque do e-commerce para a loja. É a gente ir dentro do sistema de loja, integrar nativamente com o PDV e faturar tudo dentro do PDV. É uma venda da loja física. Aí você está respeitando todas as regras da loja física. E uma vez que eu tenho o consumidor, que ele compra um produto para ser entregue em casa e o outro para retirar na loja? Você splita na plataforma, tem que ter uma inteligência para splitar separado. Um pedido vai para um CNPJ, o outro pedido vai para outro CNPJ. Mesmo não sendo... O pessoal de tecnologia tem que te ajudar nisso. Mesmo não sendo do grupo, isso sendo franquia. Normal. É processo. Aí o que eu falo? Dentro do Omnichannel é muito importante mapeamento de todos os processos. A plataforma, né, em geral, qualquer uma que você for usar, ela vai espelhar os teus processos. Então, junto com a tua equipe,
tem um momento que é o início, lá, uma semana de desenhar BPMN de todos os processos para depois replicar a tecnologia. Junta a equipe de fiscal, junta a equipe do financeiro, junta a equipe de logística, equipe de loja, equipe de marketing. Inclusive, para o Omnichannel dar certo, tem que ser um time multidisciplinar. Tem que estar todo mundo junto. Não pode ser só uma área isolada. Quando começa processo, projetos de Omnichannel só com a área do e-commerce, a chance de fracassar é muito grande. É um projeto que tem que começar com o CEO da empresa, ele é o líder, e junto com ele, um representante líder de cada principal área do processo. É mais ou menos isso. A mudança é 360 na organização. É quase que fazer uma auditoria de processos para fazer tudo funcionar. Respondeu a pergunta? Sério? Tinha alguém aqui. Perguntas. Olá, boa tarde, tudo boa bem? Boa tarde. Eu vi que você não falou sobre aquela loja muito loucona do Ponto Frio. Qual né? muito loucona? É uma que só tem tela e aí você compra lá e você recebe em casa. É o showroom, contrário. É um dos então, processos. Tá, mas você acha que por ele não ter estoque loja, ele é a contramão do que a gente entende como futuro, pelo menos do que você está apresentando agora? É complementar, porque o que acontece? O mix da loja física, ele sempre vai ser um mix reduzido. Você nunca vai conseguir ter dentro da loja o que um CD do e-commerce tem. O CD do e-commerce, ele sempre vai ser muito maior. Então, o que vai acontecer? Quando eu estou dentro de uma loja e eu não tenho aquele tamanho, eu vou usar uma tela, que pode ser um tablet, pode ser o celular do cliente, pode ser uma TV, que vai me dar estoque estendido do e-commerce. E aí eu vou comprar dentro da loja, o vendedor vai se sentir prestigiado com a comissão, porque ele me auxiliou, não tem ali na loja, mas tem no e-commerce, e eu vou receber em casa. Então, dentro da experiência Omni, eu estou resolvendo a dor do cliente. Mesmo sendo o contrário. O contrário é o Omnichannel, porque a Charlotte ficou satisfeita. Isso acontece muito, porque a loja não tem profundidade. Às vezes o pack que chega na loja é dois tamanhos, sei lá, o P é um pouquinho mais, quatro tamanhos P's, seis tamanhos M's e três tamanhos G's. Acaba muito rápido, mas no e-commerce tem. Então eu uso o e-commerce dentro da loja física. Desculpa não ter dado esse exemplo, mas isso é o Omnichannel. Na loja. Então, tranquilo também, é um modelo que a gente chama de guide store. O que eu percebo, o que eu recebo de feedback das consumidoras desse modelo, ela fica frustrada de não sair com o produto. Então, eu tenho aí uma opinião pessoal, eu tenho um ponto de interrogação em relação ao modelo de guide store, que é sem estoque nenhum na loja, pela experiência do consumidor. Tem cliente que gosta de sair da loja com a sacola. E sair sem nada pode ser meio estranho. Mas é muito pessoal. Tem pessoas que já adoram. Passou na loja, experimentou, testou, gostou, não quer ficar carregando nada. E chega em casa. É o Omnichannel. O Omni é isso. É resolver o problema e atender os diversos perfis de consumidor. O difícil é a marca conseguir entregar tudo. Né? Esse é o desafio. Perguntas finais? A minha, não sei, talvez seja ser simples. Eu vi que muito do que você falou aí é você tem que ter o app da loja ou o app do coisa. Só que no Brasil é um pouco diferente, que a gente não necessariamente, muitos dos clientes não tem um celular que você consegue instalar um app. E vocês têm alguma coisa que, ou não, a pessoa não quer instalar o app daquela loja para comprar um produto? Então, vocês têm alguma coisa que vocês conseguem contornar isso, ou um plano para contornar isso? O que eu acho que vai acontecer logo no Brasil, vai surgir um super app de lojas. Em algum momento, alguém vai emplacar um iFood de varejo como um todo. Né? Enquanto isso, vai continuar tendo os white labels. As marcas que têm força, tipo Boticário, Natura, que tem equipe, que tem budget, vai continuar porque tem muito cliente fidelizado. Toda marca tem um grupo de cliente fidelizado. 200 mil, 1 milhão. Esse fidelizado baixa.
esse fidelizado gosta de acompanhar a notícia, gosta de receber oferta, gosta de receber promoção. O que eu tenho percebido, os varejistas vão habilitar pagamento no aplicativo, que nem banco. Você vai ter no app uma série de conveniência para não entrar mais na fila, usar o Scan Go dentro da loja. Então, o varejista que for criativo, ele vai fazer essa ferramenta ser uma ferramenta de venda e relacionamento e serviço. Reclamação, vai botar uma série de módulos dentro da ferramenta para ajudar, para fazer sentido as pessoas usarem. Mas aí já não entra no, um outro problema de ter muito produto e ser confuso para o cliente, talvez? Tipo, não. Você entra no Mercado Livre hoje e tem 500 mil da mesma coisa. Eu concordo que os nossos aplicativos são muito ruins no Brasil. E aí eu falo que tem uma super oportunidade para as startups que estão indo para esse lado de entregar plataformas com uma usabilidade melhor, com uma experiência melhor. Você falou tudo. Boa tarde, agradecer a palestra, gostei. Imagina, muito. Imagina, tá certíssimo, adoro crítica, é isso aí. É, a minha pergunta é muito simples, Fabiola. O Neo, você constrói esse processo de omnichannel com o cliente ou você entrega o produto pronto para ele, o canal pronto? A gente tem tudo modularizado em plataforma. No começo, não. Os primeiros clientes foi a 4 mãos, 6 mãos, 10 mãos. A gente percebeu que tem padrões. Então, a gente aprendeu os padrões e a gente conseguiu criar modelos plug and play. Mas você entrega para ele ou a sua equipe faz um treinamento, a vai junto? A gente tem uma plataforma online que o cliente faz um onboarding e ele consegue ir caminhando sozinho. Sozinho, então não tem relação. Mas sempre tem uma intervenção humana, mas a ideia é que cada vez mais ela seja intuitiva e que qualquer head, qualquer responsável de varejo consiga seguir os passos. Certo. E eu vi que tem uma lista de clientes muito grandes. O pequeno consumidor consegue usar o seu produto? É, o pequeno varejo. Consegue. A gente tem pequenos também. Também? Beleza. Só que aí o desafio é um pouquinho maior. Porque às vezes ele não tem braço, não tem budget. Entendi. Aí a gente está vendo como ajudar melhor o pequeno varejo. Entendi. Tá certo. Obrigado. Imagina. Dá pra ela. Já volto. Você tinha pedido, né? Boa tarde. Boa tarde. Meu nome é Marília, eu trabalho com varejo farmacêutico. E a gente tem algumas barreiras de legislação, não são todos os produtos do meu mix que eu poderia trabalhar com o Omnichannel. Eu queria saber se você tem uma sugestão ou algum case, de uma forma que fique clara para o cliente que, por exemplo, infelizmente ele não tem acesso a todos os produtos do meu mix. E como que eu poderia trabalhar isso de legal. Uma forma? A gente está atendendo a Onofre, está sendo um aprendizado com eles essa questão. A alternativa que a gente encontrou é habilitar a transferência para o ATH. Quando o cliente está pesquisando um produto que eu não posso vender online, no caso da Onofre, eles têm um call center. Então, a gente automaticamente já leva esse consumidor via plataforma para o atendimento humano, com todo o histórico de informação. Quando cai na mesa do call center, o call center já sabe seguir esse atendimento e essa orientação para não perder essa venda, que é uma venda relevante. Tem bastante acesso para esses produtos restritivos, que é o atendimento humano. Aí, nesse caso, não tem o que fazer. A gente só tem que automatizar e conectar uma coisa com a outra. E aí vocês finalizam essa venda na loja? Ah, e sempre na loja. Todo o nosso conceito é baseado em trazer do online para o offline. Okay. E potencializar a loja física. Ok, obrigada. Só que de forma automatizada. Tá bom. Última pergunta. Mas eu estou disponível aí depois, a gente pode conversar. Só segura acima dessa linha vermelha. Boa tarde. Boa tarde. Deixa eu te perguntar, você não acha que todo esse investimento que essas marcas estão fazendo vai ficar obsoleto se a Amazon trouxer o FBA para o Brasil? FBI? O FBA. Ah, o FBA. Fulfillment by Amazon. Legal, acho fantástico a tua pergunta. A gente tem uma super dúvida. Todos os varejistas em relação à entrada da Amazon, que pode vir e mudar. A Amazon vai entrar com certeza com força. Anunciou que vai entrar esse ano, inclusive. Já deve estar aí. A gente já com certeza já está acontecendo. Eu acho que a Amazon vai caminhar em paralelo. Todo lojista vai fazer conta. Se eu vender pela Amazon, qual é a minha margem? Se eu criar a minha Amazon,
o meu canal, eu vou ganhar tanto de margem. Vai ser a Amazon não cobra taxa nos Estados Unidos para vender os produtos, então, ela cobra o Prime. Mas no Brasil, o lojista tem um impacto de 14% em média, é o valor que fica para a Amazon. No iFood é 27%, 20 alguma coisa. Então, assim, a conta que todo varejista vai ter que fazer, acho que ele vai vender na Amazon. Ele vai vender no Mercado Livre, vai vender na B2W, vai vender em todos os maiores marketplaces. Os que sobreviverem, com certeza a Amazon vai. Só que tem um impacto de margem. E aí, quando você olha os 30 e tantos trilhões de dólares de venda, vai ser um desafio muito grande, vai ser uma disputa muito grande. E o que vai fechar no final é conta. É onde ele investe, tem um retorno do investimento maior. E eu acho que se eu fosse varejista hoje, como eu trabalho com muitos, eu estaria em todos. Eu venderia na Amazon, eu criaria o meu canal. Eu não posso ficar refém de Google, de Amazon. Eu tenho que estar em todos. E aí testar, fazer conta. A sua margem realmente fica maior, mas eu digo assim, quando a Amazon entrar, você perde mercado para os seus concorrentes, que também vão ter a mesma Exato. Estrutura que você, que sem gastar, né? Nada. Por isso que vai ter que estar também. Só que não é excludente. Uma estratégia não exclui a outra. São estratégias complementares e você vai ter um relatório no final do mês que você vai olhar quanto que você vendeu aqui, quanto que você vendeu aqui, quanto que você vendeu aqui e vai ver, de fato, onde põe mais investimento. Não é excludente, não. Não acho que a Amazon Obrigado. Vai matar ninguém, as lojas físicas não vão morrer, esses gurus que falam que o e-commerce vai morrer. Não, gente. Vai ser tudo alinhamento, estratégias e testes. O importante é, a loja física é a mais importante. Tanto é que a Amazon está comprando redes físicas, o Walmart está comprando online, físico. O movimento que a gente está vivendo agora é de voltar para a loja física. E aí é ali que tudo acontece. Pessoal, obrigada. Obrigado. Foi um prazer. Boa feira. Aproveitem bastante. E tem aqui os contatos, depois, se quiserem mandar uma mensagem, marcar um bate-papo. Tá bom? Valeu. Boa tarde. Aproveitem a Campus Party, que é muito boa. Falou, gente. Muito obrigada.